Olá! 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 Eu sou Aquiles Ferenzi e sejam bem-vindos a mais um vídeo! E bom, pessoal, o vídeo de hoje é sobre uns amigos meus que estão falando aí que eu imito Felipe Neto. Mano, nada a ver isso. Porque se eu fosse imitar algum youtuber, eu ia pegar um youtuber foda mesmo pra imitar. Como Celt, né? Não uma merda como Felipe Neto, óbvio. Vocês gostaram da intro aqui? Ficou bem parecida com a do Felipe Neto? Eu espero que não, porque se ficou, então o vídeo vai ficar uma bosta. Porque na moral, eu não gosto do Felipe Neto. Principalmente depois que ele pagou pau pro Rezende. Protegendo o Rezende, concordando com aquelas bostas que o Rezende faz. Puta que pariu, mano. Na boa, o cara só provou que ele é mais idiota ainda. E na moral, eu não sei porque ele tem tantos inscritos, sabe? Porque o cara não tem graça, ele força a risada, ele força tudo, sabe? Então, meus amigos, que dizem que eu copio o Felipe Neto, não. Eu não copio e nunca vou copiar. Então, este vídeo foi bem curtinho, só pra falar pra vocês, né, que dizem que eu copio o Felipe Neto, que eu não copio mesmo. Até o próximo vídeo, tchau!